Rapaz, assunto é só isso aí. Oh, Deus me livre, cara. Olha. Não, mas eu também tenho medo disso aí. Capaz de eu fazer pior que esse camarada. Era de eu gritar e espernear no chão, moço. Eu tenho medo de sapo demais, moço. Enquanto a partida disso, eu já fiz medo nos outros também. Eu peguei o sapo ali, mesmo com medo, peguei nas perninhas dele, joguei. Eu trabalhei com o velho, você vê. A gente, acho que todo mundo sempre tem um pouco disso. É aprendiz de alguém em um certo ponto da vida. E eu trabalhava com ele, eu ajudava. Ele fazia cerca, fazia curral. E eu ajudava ele, rapaz. O velho ruim, moço. Aprendi muita coisa com ele, tenho muito a agradecer. Mas ele era ruim demais, moço. Aí eu tava pra sair da fazenda e trabalhava um irmão. Ele tinha 70 anos, trabalhava um irmão dele lá. Aí esse irmão dele chegou em mim. Nós era muito amigo, todo mundo assim, aquela coisa. Só que ele era ruim. Mas nisso, esse irmão dele chegou em mim e falou: Bruno, você já vai sair da fazenda? E o fulano, vou nem falar o nome. O fulano apronta demais com você, né? Ruim com você, aquela coisa. Você podia dar uma aprontadinha com ele também, né? Antes de sair, né? Pra deixar a sua história aqui na fazenda. Eu falei: rapaz, mas será ele não vai achar ruim comigo? Não, não vai não. Se ele achar ruim, eu muto em riba lá e te protejo, aquela coisa. E ficou ele. Aí eu falei: mas o que que eu posso fazer? Ele falou: não. A única coisa que o fulano de tal tem medo é de sapo. Moça, jogou um sapo perto dele assim, ele grita espernia que nem menina. Falei: rapaz, nunca. Véi brabo e sistemático. Ele falou: não, ele é desse estilo. Aí nós dormia no alojamento, aqueles quartos que a parede vai até o teto lá, mas tem aquele vão, né, que separa os dois quartos, não é totalmente fechado, né? Aí na hora de dormir, dormia cedo, na hora de dormir eu peguei um sapinho, com medo de tudo, mas peguei pela perninha do sapinho, fui no meu quarto e joguei lá do outro lado. Meu amigo caiu rente nele, moço. Nós só escutou aquele grito: véi, quem jogou isso aqui? Ele já saiu com a espingarda na mão. Saiu com a espingarda na mão, aquela coisa, se não fosse o outro lá pra apartar aquilo, meu amigo. Capaz que nem aqui eu não tava pra contar a história. Deus o livre.